Bom dia, pessoal do nosso canal. Estamos aqui com mais um vídeo para vocês no canal Lídio José. Peço que vocês se inscrevam, curtam e compartilhem. Estamos aqui no sítio Periperi, próximo à Lagoa do Periperi, em Alagoas, em Pernambuco, visitando aqui um santuário de São Judas Tadeu. Esse aqui é devoto de São Judas Tadeu, vem fazer uma visita aqui a esse santuário. Esse povoado. A gente está lá. A gente está aí. Aqui o Santuário de São Judas Tadeu. Foi construído aqui. Em homenagem ao santo São Judas Tadeu, né? E aqui a cruz do nosso Senhor Jesus Cristo, né? Que é o centro principal, né? Nosso Pai eterno, Senhor Jesus. Esse santuário aqui foi construído. Vocês devotos, vocês católicos que quiserem vir, fica aqui no sítio Periperi, próximo à Serra do Gavião. O lugar que está sendo reformado, né? Está sendo limpo, né? Já está construído, mas está sempre em reforma. Aqui quando vocês vierem visitar aqui, ter esse lugar limpo, lugar maravilhoso, lugar de oração. Isso é no rancho São Judas. Aqui no sítio Periperi, em Lagoinha, Pernambuco. Este santuário São Judas Tadeu. Então é isso aí, isso é mais um vídeo do nosso canal. Lídio José, você que não é inscrito, se inscreva, curta, compartilhe e divulgue o nosso canal.